carrega, desgraça, viva a Copa! Viva a Alemanha, onde nós estamos aqui diretamente de Leipzig, diretamente da Red Bull Arena, para o jogo entre Bélgica e Emirados Árabes Unidos. O Emirados Árabes Unidos é uma seleção lá do Oriente Médio que vai fazer sua estreia em Copa Virtual. A Bélgica, cara, a Bélgica começou muito bem no Virtual, poderia ter ido melhor, mas né, um vice de Euro e um quarto lugar de Copa do Mundo já tava bom. Porém depois vem decaindo e hoje é uma seleção mais ou menos. Porém, tem a sua chance de vencer contra o Emirados Árabes Unidos, que está estreando na Copa, como eu já falei. E vai começar o jogo aqui em Leipzig. Apita o árbitro, rola a bola. Começa o jogo entre Bélgica e Emirados Árabes Unidos. Deixa eu... Nossa senhora, que golaço que eu fiz. Olha a chance de gol, mas já... Desbarra no goleiro árabe. Mertens. Tentou e não conseguiu. O chute vai ser para... Vai ficar com a Bélgica. Vertonghen. Vertonghen que fez... Cara, o Vertonghen conseguiu fazer 2 gols contras em um jogo na Copa passada, cara. Inclusive na Copa passada, como eu já falei, a Bélgica não teve destaque. Caiu na fase de grupos com o terceiro. Olha o De Bruyne. Vamos ver o que De Bruyne vai fazer. Carrasco perdeu a bola. Nabolt. Vai ficar Kalil. Será que vai zebrar? Lá vem Mahmad. Sei lá. Lá vem o Emirados Árabes. Limpa que jogada. Tira de cabeça a zaga. De Bruyne. Para Lukaku. Passe errado. Olha o Emirados Árabes. Dando uma pressão para a Bélgica. Será que vai ser assim até o fim do jogo? Vem aqui o Emirados. Perde a bola. Desarme de Alderweireld. E olha o paridade de bola. A chance do gol. Pega Courtois. Courtois defendeu no chute. E olha o Emirados, cara. Vai dando uma pressão aí pra Bélgica. Será que vai sair um gol? Tudo bem que a Bélgica não é amplamente. É favorita, porém não é amplamente, né? Porém, como eu já citei, é uma vantagem por jogar numa seleção relativamente fraca e estreante em Copa. Emirados Árabes está dando muito passes certos. Mas agora vem a Bélgica. Olha a chance de Hazard. Hazard invadiu, driblou todo mundo. Bate, olha o passe de letra. Pega o goleiro. Que jogadaça fez o Hazard. Mas ao fim dela foi estacionado pelo goleiro. Carrasco vai pro chute. Pega o goleiro, rebote. Deixa eu ver quantas bateria tá. 37, ah, foda-se, vai. Vai assim, daí eu boto pra carregar de noite. De Bruyne. De Bruyne agora, chance belga. De Bruyne, o chute pro gol. Pega de novo. De novo defendeu o goleiro. Tá fazendo uma grande partida. 3 defesas seguidas importantes. Vamos ver se ele vai brilhar nesse escanteio de novo. Witzel de cabeça. É! Gol! Da Bélgica. Gol contra. Mano, que gol foi esse? Na potência do escanteio. Witzel toca de cabeça. E desvia no zagueirão Emirados. No zagueirão árabe. Vai pro fundo da rede aqui em Leipzig. Provavelmente isso vai dar uma baixa. Um sentimento ruim para a seleção de Emirados Árabes Unidos. Mas vamos ver se eles são guerreiros. Mahmad. Que limpada. É, dá pra ver que eles têm raça pelo menos. Que eles vão pra cima, que eles lutam. Porém, não estão conseguindo segurar muito bem a Bélgica na parte defensiva. Hazard, olha a jogaça. Que jogada! Gol da Bélgica! É de Hazard. Que golaço! Que passe pelo campo. Hazard pegou na pequena área. Na entrada da área. Tirou de 3 zagueiros e bateu. Sem chances pro goleiro. 2-0 Bélgica.
Emirados Árabes Unidos, que estava bem no jogo, que estava conseguindo ir para ataque, sofre 2 gols em 5 minutos e abaixa um pouco a moral do time, querendo ou não. Fôlego. Senhor, vamos ver agora. Recupera de novo. Olha o Marcos. Agora sim. Olha a chance de Emirados. Não conseguiu avançar. Carrasco. Lá vem a Bélgica de novo. A Bélgica tá me surpreendendo, querendo ou não. Porque não vem de boas campanhas. Caiu na fase de grupos da Euro, inclusive. Olha o Mertens. De Bruyne, olha a jogada que ele foi trabalhando, recuperou a bola, De Bruyne, pega o goleiro de novo. O goleiro vai jogando bem. Como eu tô falando, o ataque da Bélgica tá sendo mortal, porém a gente não pode tirar que ela tá jogando com uma seleção relativamente fraca. Witzel, o chute pro gol, que golaço! Gol da Bélgica! Outro belo gol da seleção dos Países Baixos! Novamente pegou a bola, tirou de todo mundo e dessa vez bateu da entrada da área. 2 golaços belgas pra... Cara, se fazer mais um gol, matou o jogo. Não tem mais chance para Emirados Árabes Unidos. E como eu tava falando, a gente não pode tirar o mérito da Bélgica do seu futebol bonito. Mesmo que esteja jogando com uma seleção fraca, enquanto se encerra o primeiro tempo, o Kaique ajeitando o tripé dele aí para pegar a tela inteira. Tá aí, 3-0 só nesse primeiro tempo. Finalizações, um posse de bola tá até que acirrado. Porém a Bélgica. Porém a Bélgica muito mais oportunista. Oportunista. Mertens. Lá vem pro ataque Mertens. Que jogada novamente. Será que sai outro golaço? Foi interrompido por. Não sei esse cara aí. Vamos pegar a Carrasco na cobrança do escanteio. Escanteio não, do lateral. Munier, Carrasco, De Bruyne, agora vem a Bélgica de novo, toque de cabeça pro gol da Bélgica. Eu vou elogiar novamente os belgas. Que jogadaça! A gente sabe que está contra uma seleção relativamente fraca. Sabe que tem, querendo ou não, vantagem. Porém, o futebol que os belgas estão jogando tá monstruoso, cara. Que isso? Será que eles conseguem se redimir das campanhas horríveis que eles fizeram nas últimas competições? Né, pra Copa Japão não foi. No Brasil caiu na fase de grupos. E aqui se mostra uma seleção muito forte. Olha lá, Abdulman. Passe pro meio da área. Recuperou, quem sabe agora. Não. Ih, lá vem, ó. Que baita passe de letra do Lukaku. Hazard. Esse aí que fez 2 jogadaças no jogo. Perdeu, mas já recuperou. Carrasco. Para Meunier. Witzel. De Bruyne. Meunier de novo. Olha esse tic-tac, ó. Caramba, cara. Que tic-tac sensacional da Bélgica. Foi parado, mas tudo bem. De Bruyne. Foi falta. Falta ali no meio.
indo para o ataque, vai tomar amarelo, não. Só uma bronca do juiz. Olha o trem passando aí. Ele vai imitar o Berg. Será que ele imita o Berg? Não, é óbvio que não. O gol do Berg provavelmente vai ser o único. Até hoje. Mertens, lá vem Mertens. Quem sabe agora Mertens. A chance do quinto fluindo. Mertens defendeu o goleiro, rebote. O rebote fica com a seleção árabe. Mabout. Emirados tentando um gol de honra. Mabout limpa de novo, não. Não consegue. De Bruyne. Vai tentar fluir um tic-tac novamente para a Bélgica. Lukaku, Hazard. Esses dois aí estão fazendo uma tabelinha muito boa hoje. Mertens invadiu a área. Agora sim. Olha o gol. Defendeu o goleiro. Como foi uma defesa, eu deveria ter narrado mais animado. Aqui eu já achei que ia ser gol. Deu uma baixada no tom. De Bruyne. Na cobrança do escanteio. O toque de cabeça, o toque. O zagueiro se bateu inteiro na trave. Olha o Witzel. Recupera. De Bruyne. Lukaku para Hazard. Olha a tabelinha. Para fora. Novamente a tabela entre esses dois aí, ó. Hazard, Lukaku. Lukaku mandou para fora. A zaga dos Emirados Árabes. Tá uma confusão nesse jogo. E olha o vacilo, foi só falar, defendeu de novo. Se não fosse o goleiro, estaria uns 9 para a Bélgica. Que partidaça do goleiro árabe. Porém, Witzel e Hazard, por... Cara, não sei, mano. Quem vai levar o Volkswagen nesse jogo vai ser o goleiro árabe, o Witzel ou o Hazard. Desses três aí. Eu nem vi que a bola tava em jogo. Mas agora sim. Não sobra com a seleção árabe. E vai ficando comum. Vai ficando parado o jogo aqui em Leipzig. Mas agora não. Agora vem a Bélgica. Mertens. Driblou. Que drible. Novamente. Miralas para o Witzel. Vamos ver. Witzel. Se o Witzel fazer um gol desse jeito ali, ele se consagra o melhor do jogo. Mas não foi o caso. Lukaku, De Bruyne, Miralas de novo. Vai mandar na área. O levantamento, toque de cabeça. Pegou de novo. Eu não sei o nome do goleiro da Arábia. Do Emirados, na verdade. Porém, o bicho tá pegando muito, tá defendendo demais. 88, vai acabar o jogo, mas pra finalizar pro gol. Pra matar o jogo em Leipzig. E também pra consagrar o seu Volkswagen em casa. Na cobrança de escanteio, o Hazard sobe mais que todos e cabeceia na Copa do Mundo. 5-0 Bélgica. Uma aula de futebol belga para os caras do Oriente Médio. Os Eukinauzinho. E que mais? Quem sabe agora um gol de honra, não. Fica com o Courtois. Miralas. Fellaini enquanto acaba o jogo. Fim de jogo aqui na Red Bull Arena em Leipzig. A Bélgica dá um pau nos Emirados Árabes Unidos. Não estreia bem na Copa o time árabe. Porém, a Bélgica deixa seu povo feliz, né? Tava precisando, já tinha um tempo que não dava felicidade. E é isso, o Hazard jogou muito hoje. Pra mim, deve levar o Volkswagen. Mas é isso. Até a próxima. Fiquem com os próximos jogos. E falou!